Olá, pessoal do canal. Hoje venho trazer mais uma sobremesa prática e rápida de fazer e muito gostosa. Nessa sobremesa de hoje, eu vou usar pedaços de fruta, que tanto pode ser fruta congelada ou fruta fresca. Vai ficar uma delícia e você pode usar a fruta da sua preferência. Então, para fazer essa sobremesa, eu vou usar o liquidificador para misturar tudo. Então, vamos começar colocando no liquidificador 2 xícaras de 250 ml cada uma de leite, tá? Leite integral e pode ser leite em temperatura ambiente. Então, vai 500 ml de leite aqui. Vou colocar aqui. Já coloquei aqui no liquidificador 500 ml de leite, as 2 xícaras. E agora vou colocar o leite condensado. Você pode usar uma caixinha ou, se você não gosta muito doce, coloca meia caixinha. Vou colocar aqui. Então, já coloquei no liquidificador a caixinha de leite condensado. Usei uma caixinha de 395 gramas e agora vou colocar uma caixinha de creme de leite, essa daqui de 200 gramas. Vou colocar toda ela aqui. Pronto, já coloquei a caixinha de creme de leite de 200 gramas. Agora vou bater 1 minuto para misturar. Pronto, já misturei 1 minuto. Agora a gente vai fazer a próxima etapa. Agora, gente, aqui no pratinho eu coloquei 5 colheres de sopa de água e vou colocar a gelatina incolor e sem sabor de 12 gramas. Então, vou colocar aqui nessas 5 colheres de sopa de água. Ó, gente, quando vocês notar que ela já firmou, levou aqui 1 minuto mais ou menos, ó, ela tá firme. Então já posso levar ela pro micro-ondas para ela voltar a ser líquida novamente. Olha só, gente, de 10 a 15 segundos no micro-ondas, ela já voltou a ficar líquida novamente. Agora eu vou colocar ela aqui no liquidificador. Então vou colocá-la aqui junto com essa mistura que eu já bati. E agora vou bater 2 minutos. Pronto, gente, já bati 2 minutos. Agora vou colocar aqui na travessa. Agora vou levar para gelar até que fique firme. Então, agora para essa sobremesa, eu vou fazer uma calda que você pode usar com qualquer fruta da sua preferência. Eu vou fazer agora uma calda com pedaços de banana. Então, para essa calda, eu vou usar meia xícara de 250 ml de açúcar. Vou colocar junto com essa meia xícara de açúcar 2 bananas grandes picadas em rodelas. Você pode picar em pedaços também menores, se você quiser. Vou colocar junto também meia xícara de 250 ml de água. E agora vou ligar o fogo aqui e vou deixar até esse açúcar dissolver mexendo. Tá? Eu vou mexer só agora no início até ele dissolver. Depois não precisa mexer mais. Então, gente, no lugar da banana, você pode usar pedaços de abacaxi, pedaços de mamão. Você pode usar também pedaços de morango. Use a fruta aí da sua preferência. Olha só, gente, notou que o açúcar já dissolveu? Deixa ferver sem mexer até essa calda engrossar. Olha só, gente, a nossa calda já está pronta. Eu deixei ferver uns 3 minutos, tá? Sem mexer. E a banana ficou assim, ó, molezinha,
E já absorveu todo o açúcar. Agora eu vou deixar esfriar para a gente colocar na sobremesa. Olha só, gente, o creme já deu uma gelada. Agora então eu vou pegar a banana que a gente fez e vou colocar aqui, ó, no meio desse creme. Você pode tanto espalhar por cima ou esconder essa banana no meio do creme. Então vai ser um escondidinho de banana prático de fazer. Gente, essa banana tá uma delícia, eu já experimentei. O cheirinho da banana aqui tá maravilhoso. Ó, só coloca ela sobre o creme e aperta um pouquinho para baixo para ela entrar no meio do creme. Então eu vou colocar em todo aqui e já mostro para vocês. Agora, gente, como cobertura desse prato, você pode usar chocolate em pó, pode usar leite em pó ou canela, tá? Eu vou usar aqui o leite em pó, que combina muito com banana. Ó, você coloca assim por cima. Mas se você quiser substituir, pode substituir. Eu tô usando porque eu tenho aqui, mas senão eu ia usar só a canela, que já fica uma delícia. Pronto, agora eu vou colocar um pouquinho de canela. Agora eu vou levar para gelar, se você quiser ele bem gelado na hora de servir, ou você já pode servir assim mesmo. Então, meus amores, vamos experimentar essa delícia. Olha isso, gente. Olha esse creme com banana. Meu Deus. Tem como ficar ruim, gente, uma coisa dessas? Agora vamos experimentar para ver se ficou gostoso, né? Olha isso, gente. Vamos lá. Meus amores, vocês não têm noção a delícia que tá esse creme com banana. É um dos melhores que eu já comi. Olha isso, gente. Gente, tá me dando água na boca. Então, gente, tá aí essa delícia, escondidinho de banana, fácil, rápido e delicioso. Um beijo e tchau, gente.